entendendo? Tô entendendo. E você gosta? É. Muito? Compras? Não. Não, só fraldinha, né, filha? Só o básico, fala. Agora eu vou correr, senão vai abrir. Vamos correr. Uhul. Olha, que legal, Memê. É o macaco-aranha, Bê. Gente, igual gente, né? Você gostou dele? Olha, filha, você achou o rabo dele grande? É. Olha lá, ele tá querendo comidinha, ó. O moço tá dando... Olha lá, dando papá pra ele. Olha que delícia, bebê. Pode parar um pouquinho, filha. Olha ele comendo castanha. Os filhinhos dele. A mamãe, o papai e os filhinhos. Ó, o papai. A mamãe e os filhinhos, bebê. Tá ficando muito o quê? Limpinho? Ele vai ficar muito limpinho, Memê. Fala, é o hipopótamo. Olha, como ele é grande, Memê. Ah, já viu? Olha lá, Memê, que grande. Você tá vendo? Mamãe, o rato é meio azul. Olha lá, a gente... Olha aqui, filha. É quem? Bernardo! Nossa, o papai gostou muito. Ei, Bernardo! Toma, Bernardo! Toma, menino! Memê, o nome da Gigi é Bernardo. Olha! Olha, mamãe! Olha o filhinho atrás! E o filhinho, velho! Olha o outro lá! Dá um beijo, filha, dá um beijo. Dá um beijo na Mini e nas princesas agora. Olha lá, filha. As princesas, filha. Vamos passear? Vamos passear? Mas olha só, quando o sinal tá vermelho, não pode atravessar. Só pode atravessar quando tá que cor? Verde. Isso mesmo, não pode no vermelho, só pode no verde. No rosa também não pode. Mezinha, vem no escorregador, filha. É um, é dois, é três e... Me pega aqui, mamãe. A mamãe vai pegar. Vem, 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 vem. Vem, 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 que a mamãe tá pegando aqui embaixo. Solta pra mamãe pegar. Uhul! Uhul! Dá a mão, mamãe! Filha, lá!
Muito bem. A tia emprestou. Agora a gente vai guardar tudinho. E fechar a caixa agora. Cadê a tampa? Então você fecha. Opa! Mamãe vai te ajudar. Assim, ó. Muito bem! Tá uma delícia, amor! Cadê a Melissa? Cadê a Melissa? Cadê? Dá um susto!